It's Alan Shearer. That's the way to finish it. Futebol de Bolso, um projeto do Brás Assunção. Bem-vindos, caríssimos ouvintes e telespectadores aqui do Futebol de Bolso. Estamos prontos para mais uma gravação da super loucura 2004-2005. Estamos na reta final. Falta pouco para acabarmos esta super loucura de campeonato. E prometo que agora esta fase final vai ser mais engraçadinha. Vai, vai. Como é habitual, Gabriel Alves marcará presença aqui neste episódio, tal como Miguel Ribeiro. Hello. Também. Já agora também cá estou. Menos mal, menos mal. By the way, estou aqui com alguns cortes de internet, vamos ver se a gente consegue prosseguir isto com a normalidade, caríssimo. Se não o espectador, a gente acredita que o espectador terá compreensão para isto. Assim espero. Pois bem, sem mais delongas, porque as pessoas já estão habituadas a este formato, vamos chamar aqui o nosso enviado especial. Sim. Enquanto estás nas tecnicalidades, relembrar que no final da 23ª jornada tínhamos Porto na frente com os mesmos pontos de Sporting e Benfica, 42. Em quarto lugar, o Braga com 40 e em quinto, o Boa Vista com 40. Por isso, entre o primeiro e o quinto havia 2 pontos. Muito bem. Muito bem. E já agora, relembra aqui à malta os marcadores. Quem é que é aqui o nosso top 3 de marcadores da Superliga? Se conseguires. Salvo erro, eu consigo garantir 2, porque tenho memória disso. Nesta altura, Liedson já era o melhor marcador do campeonato e Simão Sabrosa era o segundo melhor marcador. Salvo erro, o João Tomás vinha logo atrás. Então, sem mais demoras, com esta ressalva daqui a pouco de Miguel, vamos já à 24ª jornada. Vamos a começa com Águia Voa Alto. Estádio 25 de Abril, o Penafiel recebeu o Futebol Clube do Porto, uma saída bastante difícil para os campeões nacionais. E essa dificuldade acentuou-se logo aos 2 minutos quando Clayton serviu Wesley e este faturou o primeiro golo do desafio, 1-0 para o Penafiel. Clayton, é isto, Porto. Um livre aos 79 minutos, Pedro Emanuel, de cabeça, repôs a igualdade. O central do Futebol Clube do Porto, determinado no festejo em não perder tempo. Ainda o Dragão. No fechar do jogo, uma boa triangulação levou os campeões nacionais à vitória suada, com um gol de Mark Carty, que deixou em euforia o futebolista sul-africano. E provocou uma explosão de emoções nunca vista no banco azul e branco, com o epicentro em Pinto da Costa a reagir como há muito não se via. Estavam em equipas campeãs, é lutando na adversidade, sabendo que o jogo nos tinha começado a correr muito mal. O Penafiel ainda não tinha feito nada para estar a ganhar e nós tivemos que arriscar tudo para conseguir dar a volta ao jogo. E de facto o caráter desta equipe é um caráter de uma equipa. Parar aqui, José Cossar, a falar como se o futebol fosse justo, mas é o que é. Coisas do conceito. Parei aqui, é. Só para dar duas adendas. McCarthy, quando estavas a falar aqui da lista dos melhores marcadores, pensei que estavas à espera que falasses de McCarthy. Recentemente eu vi. Eu acho que não estou enganado, porque eu tenho visto antigas entrevistas no 00 e não só no Sport Tailors de antigos jogadores, que já estão reformados,
este campeonato, que jogaram este campeonato, inclusive. Eu acho que um deles foi o César Peixoto que falou. Eu tenho quase a certeza que foi ele que falou que o melhor avançado com quem jogou foi McCarthy. Jogou com muitos bons, Saviola, principalmente naquela época do Benfica, Saviola, Cardoso, mas o McCarthy, ele diz que era uma coisa impressionante, que tanto pé esquerdo, como direito, como de cabeça, era o finalizador exímio. Com Luís Fabiano? E com Luís Fabiano. Exemplo. E com Luís Fabiano. Luís Fabiano, naquela época do Porto, não conta, porque... Ele não precisa... Sabes que o se bem te lembras, o Mourinho disse que precisava do Benny McCarthy para ganhar a Champions. Foi algo assim que foi bem vincado na altura. E o próprio McCarthy também falou muitas vezes isso. E assim foi. O McCarthy era... Sim. Era um ato de arte. É verdade. Era rápido. Era muito completo. Era rápido. Tinha boa técnica. Não era um driblador, mas tinha boa técnica. Sabia. Tinha um bom posicionamento. E lá está. Pá, parecia que estava no sítio certo, à altura certa. Coisa que hoje em dia parece que não é tão comum nos avançados. Tirando um ou outro caso a nível mundial, acho que os avançados hoje falham muito bom. Já não... E eu posso estar enganado, mas, e posso estar completamente errado no que vou dizer, mas o que sempre me deu a ideia é que este tipo de avançados oriundos da África, mais possantes, mais rápidos, são ótimos a atacar o espaço. Pá, e McCarthy fazia isso, que era uma maravilha. Este ano tu estavas a perguntar, ele na Liga só fez 11 golos. 11, na época passada, anterior, digamos, tinha sido o meu marcador. Tinha sido o melhor marcador do campeonato. Ele aqui só fez 11, por isso. E é bem engraçado que tu falas isso nos avançados africanos, que na altura estavam bem em moda. Drogba. Sim. É tu. A própria Liga. McCarthy. Apesar dos problemas todos físicos, nosso saudoso Pedro Mantorras. Verdade. Já não tinha força, mas ele sabia ler o espaço. Ele movimentava-se muito bem. E tinha aquele forte gol. Pronto. Não há que negar. Ele foi prova deste. O próprio Anchoé, que se salvo erro, marcou aqui ao Sporting, neste jogo que vamos ver a seguir. Anchoé, era se calhar o tempo de ouro dos pontas de lança matadores africanos. E salta-me um à vista, que não passa pelos nossos relevados, mas era uma figura. Eu posso dizer que é uma figura mundial. Canu. Jogador do Inter, jogador do Arsenal. Acho que destes avançados todos que a gente falamos, o Canu era diferenciado deste. Sim, era um bocadinho diferente destes. Era mais técnico. Era muito mais técnico. Acho que era uma versão um pouco inferior ao aquilo que era o colega de equipa dele, o Bergkamp. Acho que eram jogadores muito similares. Que era muito dotado tecnicamente, não era propriamente aquele avançado que entrava de rompente a romper linhas por entre os avançados. Era mais um jogador de desequilibrar e oferecer. Pelo menos é esta a visão que eu tenho. E pronto, e a segunda adenda, e a primeira já se alongou muito, é que o nosso antigo presidente nosso, salvo seja, presidente Jorge Nuno Pinto da Costa, efusivo no banco de suplentes, algo que acho que já vimos isto durante esta... Do tempo em que ainda se sentava no banco. Sim, ele jogos fora, por norma, sentava no banco técnico, no banco de suplentes, nos jogos em casa ia para a tribuna. Mas é algo que fica bem marcado na nossa memória, estes festejos, a presença do presidente no banco. Sim. Ainda tinha força aqui. Então... Ele aqui ainda tinha força. Mas também foi há 20 anos, né? Pois, a brincar, já faz 20 anos. Vamos lá, prosseguir. Fundamental para os Leões na luta pelo título, neste velho clássico do futebol português. Um Belenenses determinado em fazer boa campanha na estação. O gol da vitória dos Azuis surgiu aos 60 minutos. Pelé marcou, a defesa do Sporting teve grandes responsabilidades no lance, o Sporting averbava a sua sexta derrota. Bonfins, João Ferreira de um lado, José Rachão do outro. Uma grande goleada para a vitória do Futebol Clube. Já aos 6 minutos inaugurou o marcador com um remate de meia distância. Sim. Com responsabilidades para o guarda-redes Sadino. José Rachão sentiu o peso do frango.
Sporting de Braga aos 37 minutos e levou para 2-0. Não esquecer, e relativamente ao jogo anterior, o Belenenses ganha em casa na mesma época ao Sporting e ao Boa Vista, e ao Sporting e ao Benfica. João Tomás e Tael. Espera aí que eu estou a ouvir mal, vou baixar aqui um pouco o som. Especialista na execução de livres, Barroso aos 59 minutos levou o resultado aos 3-1. 4-1 final, rubricado por Paulo Sérgio. No minuto 90, lançava o Braga, também candidato a campeão. Na Ilha da Madeira, o Sport Lisboa e Benfica tinha a absoluta necessidade de ganhar para se manter na frente da classificação. E na Choupana, no início da segunda parte, Nuno Gomes assinou o golo, que valeu os 3 pontos aos encarnados e à sua continuidade em primeiro lugar. É no testado, Nuno Gomes. Este gol de Nuno Gomes era muito importante e terá para a tónica. Assistência limpinha de Simão Sobrosa. Adriano ajudou ao não converter uma grande penalidade favorável aos madeirenses. A águia voava alto com os deuses Roberto. Aqui Joaquim Sampaio ainda era novo. Aqui para acredita a todo o trabalho que fazemos, acredita também com personalidade em jogar. E penso que agora é ancora. Ho molto gioco ancora, però con questa attitudine, con questo crediamo che possiamo anche a te mai proporre di ganare. 25ª jornada. Eu vou parar aqui porque tu falaste alguma coisa quando estava a iniciar o jogo do Vitória de Setúbal e eu não consegui ouvir-te. Estava eu a dizer que, se reparares bem, o Belenenses no mesmo ano ganha em casa ao Benfica, com o Strong 4-1, e ao Sporting, 1-0. Belenenses, complicado. Não deixou passar os derbys em branco, os derbys de Lisboetas em branco. Em branco. Eles têm uma boa equipa. E de relembrar que eles botaram 4-0 ao Benfica, no Restelo. 4-1. Isso mesmo. E bem. O problema do Belenenses depois foram outros jogos. Mas sim. Tinham efetivamente uma boa equipa. Bom treinador, Carlos Carvalhal. Não digas triar-se, mas em palcos mais apetitosos para jogar um futebol mais vistoso. Lá está. É verdade. O plantel também convidava a isso. Que sim. Sejamos honestos, também convidado. Quem tinha Zé Pedro, para mim o Zé Pedro era um daqueles médios ofensivos que choca-me não ter chegado a um grande, não digo para ser titular de caras, mas nenhum Braga, nem ao Vitória Sport Clube ele chegou, e tenho pena porque eu gostava muito dele. E ainda o Belenenses não tinha Silas, mas ainda tinha Neca. E é nesta época que se estreia Rubén Amorim. Pelo Belenenses. E rolando. Duas figuras de seleção nacional. Exatamente. Duas figuras do futebol português. Jornada 25. E Benfica sobe a liderança. 25ª jornada. Prossigamos. Primeiro. Epá, nem sei se devia continuar a apoiar isto. O Futebol do Porto procurava em casa uma vitória e fugia desde 17 de dezembro. O adversário Nacional da Madeira, aos 4 minutos, gelou o estádio ao inaugurar o marcador por Miguel Fidalgo. A defesa azul e branca completamente permissiva. Na segunda parte, aos 15 minutos, Alonso marcou o segundo golo dos madeirenses. Ao som de assobio, José. Se eu não me engano, o Nacional marcou 4 golos em 7 remates. Uma defesa bem composta, mas haja dúvida. Estejos naturais de João Carlos Pereira, técnico dos madeirenses. Mas o desastre do Dragão frente ao Nacional ainda foi maior. Aos 84 minutos, Bruno assinou o 4-0. José Conceiro não queria acreditar que o Futebol do Porto seria o português a ter a maior derrota em casa em 2004 e 2005. Como que... Mas foi. João Ferreira no jogo Sporting de Braga Marítimo. Pena, aos 51 minutos marcou em primeiro lugar para os madeirenses. O Braga fixou uma grande penalidade aos 69 minutos convertida por Venda. Pena. Do mal ou menos para os arsenalistas. Pena e Venda. Qual dos dois?
Luís Castro, tão novo. Surpreendeu o adversário, pôs em xeque a defesa do Sporting e fez 1-0 por Roberto aos 66 minutos. Aos 79 minutos, Hugo escorregou. De Dói aproveitou para se brincar para o gol com poder, convicção. Uma excelente fica aqui do nosso central. É verdade. Eu lembro-me só de ligar a televisão e o jogo já estava 2-0. E eu fiquei. Mas sim. Na TV. A Barbosa ainda tinha cabelo. O nosso Zidane português. Sim. E fez uma boa. Jogava a bola. Fez uma excelente última época. Sim, fez uma boa época em 04. Pedro Mantorras integrava a equipa do Benfica titular mais de 2 anos depois por opção de Giovanni Trapattoni. Ulisses Moraes, António Fiuza, qual dos dois é o melhor bigode? E logo o Felipe Vieira. Um gol fantástico. Verdade. O que podia ter sido Mantorra. Exatamente. Homem gol da luz, ora nem mais. Uma festa. Pedro Mantorra. A 3 minutos do final do encontro, Miguel marcou o segundo gol, confirmou os 3 pontos, a liderança isolada do Benfica. Miguel festejava também o seu primeiro gol da época. Agora que estou aqui a fazer a comparação, o Benfica tinha olho para laterais direitos. Só na minha época. Sim. Claro, da nossa, é das nossas épocas a ver futebol lá, a sério, tens Miguel, tens Nelson, Maxi Pereira, sim. Nelson Semedo, sim. Sempre olho para grandes laterais direitos. Sim. Pá, eu a mim só acho que o Miguel cometeu o erro da vida dele no final desta época ter dito vou embora e foi, porque se bem te lembras foi uma rescisão unilateral que deu uma barraca gigantesca na altura para ele ir para o Valência. É, lá está, com jogadores com temperamento muito à flor da pele, mal aconselhados, vêm muitas cifras à frente e depois querem logo saltar. Não foi o único, não é caso único, infelizmente. Pois. Sim. E não, se, não foi o primeiro nem o último. Parecia no gol, saudades daquela faixa da Juve, é o que dia Liadson resolve. É só isso que eu tenho a dizer. Oh, estava ali. O futebol que o Porto perdeu foi o primeiro grande a terminar um jogo com duas expulsões. Tu também gostas de picar o pessoal. Pô. Tu és tão. Dias da Cunha. Ainda anda por aí. Já há pouco saudável, coitado. Não lhe desejo mal nenhum. O Sporting está sempre na corrida por todas as provas por onde entra. Acreditamos que o Sporting vê presidentes bem piores. E, sim, bem piores. Até porque Dias da Cunha foi campeão pelo Sporting em 2002. E para todas as equipas que perseguem o Benfica. Sim. Aliás, em 2000 também não é ele? Eu agora não tenho 2000, certeza. Se não me engano, é o 2000 será Roquete. Ele foi só em 2002. Não tenho acho que ele entrou em 2001. Carlos Martins, quando ainda tinha cabelo. Estádio do Bom Vinho. Prova de suporte de Gondona é muito, muito extenso e com muita qualidade. Não é só extenso, com muita qualidade. Já foi por isso que também chegaram tão longe. Alguém com um bocadinho de sorte à final da taça. Sim.
primeiro golo de Manuel Fernandes na Superliga. Mais um para tarde. Um pouco difícil aqui também para a rede, mas a estreia de Manuel Fernandes no plantel encarnado. Aos 64 minutos, o Benfica voltou a marcar. Giovani foi o autor do Snack. Giovani. Grande capa. Exercício. Olha, não me lembrava disto. Também não me lembrava disto. A morte de João Paulo. Mais um, do Levezinho. Bem. A segunda parte de Liadson transformou uma grande penalidade. Pisou pela sétima vez na estação e passou o resultado para 3-0, 68 minutos. Os adeptos leoninos festejavam. Olha, Manuel do Lázaro. Manuel do Lázaro. A 8 minutos do final. Paz à sua alma, que já faleceu. Salve. Selou a goleada que premiou o melhor futebol no terreno. Um dos milhões que na estação marcaram 10 golos. Um jogador que eu gostava bastante, Carlos Martins. As lesões atrapalharam bastante. Até acho importante a gente pausar aqui um bocadinho, porque falaste aí num jogador que jogou em dois grandes. Teve em destaque nos dois. Teve em grande na seleção. Um pouco jogou pela seleção portuguesa. Esteve bem. Lembro perfeitamente na posição. Sim, entregava. Em que ele assume acho. Eu vou ser um pouco polémico, mas já ao espelho daquilo que foi o João Mário, já como jogador do Benfica, o Carlos Martins entregou muito mais na seleção e tinha mais minutos também. Eu lembro sim, também era que a gente tem. Funções um bocadinho diferentes, mas sim, e esse jogo com a Espanha, então, a Espanha era campeã do mundo. Sim, já era campeão do mundo. Campeão, mundial. Exatamente. Sim. E o nosso meio campo de Miguel, Moutinho e Carlos Martins destruiu completamente a Espanha. Tu falas Miguel, para os mais desatentos ou se calhar para os mais novos, Miguel Veloso, atenção. Miguel Veloso, sim, Miguel Veloso. Pá, mas sim, Carlos Martins o problema acho que foi mesmo as lesões. Sim, e o Benfica, lá nos primeiros tempos, ele jogava, não era titular indiscutível, mas naquele Benfica, naqueles tempos, estamos a falar que tínhamos como alternativa o senhor Pablo Aimar. Sim, e depois tinhas o... E do início, na primeira época, tiveste ainda o Ramires à direita, tinhas o Di Maria à esquerda. Esquerda, exatamente. A cena é que o Carlos Martins teve ali umas fases conturbadas, lesões, se eu não me engano, ele tinha uma coisa muito recorrente que era pubalgias de esforço. Depois também passou mal um bocado quando o filho, salvo erro, teve leucemia. Bah, também, obviamente quebra um jogador mentalmente. Podia ter tido melhor carreira. Podia. Se foi boa. Sim, até acho que teve uma boa carreira, por isso. Sim, sim, nada. Opa, teve uma boa carreira, ponto. Ponto final. Sim, mas, sim. Não há muito em que contestar aquilo que foi a carreira do Carlos Martins. Tomara muitos que nós conhecemos fazerem a carreira dele. Sim, sim. Não era um titular indiscutível no Benfica, mas também naquele Benfica, e principalmente a partir desses anos, vá, contando com provas europeias e da forma como Jesus queria pôr o Benfica a jogar, tinha que haver rotatividade. E o Carlos Martins jogava muito, não só intercalado com Pablo Aimar, mas quase, quase isso. Ou joga um ou joga outro, ou então em jogos que o Benfica ia dominar completamente, enquadrava-se ali alguns. E tinha uma boa meia distância, que era aquilo que a gente gostava dele. Né? Isso era a melhor parte. Fora. Isso era a melhor parte. É que eu sinto falta hoje em dia. Vamos seguir. Helder Postiga, quando era novo. É um exorcismo do Porto, é um gol do Helder Postiga. Sim, sim. Olgário Benquerense, quando era novo.
aberta aqui. Aqui é o Vandinho. À frente do Sporting e Futebol Clube do Porto. Guarda-redes do União de Leiria. É bom relembrar. Elton. Estádio da Luz. Estava na dúvida, não consegui muito ver na imagem. Eu ia dizer Costinho, mas tens razão. Era o Elton. Acho que este jogo tem um gol do outro mundo do Petit. Acho que é este Benfica Marítimo. Fica pendente de confirmação nos próximos segundos. O Marítimo, com uma estratégia ofensiva, discutiu o jogo e o resultado em pena. No minuto seguinte, restabeleceu a igualdade. Mais um de pena. É verdade. 4 minutos mais tarde, Simão executou um livre. A bola rechaçada na linha de gol para o corredor central chegou a Miguel, que com espaço rematou e deu de novo vantagem ao Benfica. Com ressalto, mas um belo gol. 22 minutos. Giovanni serve a área. Nuno Gomes pisa. O Benfica marca o terceiro golo. O jogo de parada e resposta torna-se empolgante. Espetacular. À meia hora, o Marítimo reduziu para 3-2 com um gol de Van der Gaal. Olha. No Estádio da Luz, 5 minutos. Nos primeiros... Falavas de gente que admira como é que chegaram a grandes. Van der Gaal é um deles. No início da segunda parte, o Marítimo chegou à igualdade com um novo golo, apontado por Mena. Verdade. Mais um do Pedro. Mas Pedro Mantorra, a 4 minutos do final do encontro, marcou e resolveu. Mais uma vez. Pedro Mantorra. Então, o gol do Petit é na época seguinte. Vou deixar à consideração do editor deixar aqui o gol do Petit a seguir a este gol do Mantorras, quando passarmos de jornada. Vou meter aqui só para chatear. Depois no vídeo. Mano, estou a roubar a pé. Se eu baixar esse gol, creo que merecemos esta vantagem e merecemos de ganhar o jogo, porque também o Marítimo jogou um bom jogo. Oitava jornada, a hora do Leão. Vitor Costa e João Loureiro lado a lado a assistirem no estádio do Bessa ao derby da Invicta. O Boa Vista venceu com um golo de Cadu apontado já no segundo tempo aos 6 minutos, aproximando-se a xadrezar. Ou seja, este vídeo, quantas vitórias tivemos do Porto? Uma. Sim. Até agora. O quê? Tristeza. E foi o Gil Vicente. Obviamente, Superliga 2004, 2005. Liança. Ora, era do Leão. Ou Calhas, mas não interessa. Uma pessoa tão franzinha marcada de cabeça. Várias equipes conseguem tirar pontos aos candidatos ao título, e isso é bom para o campeonato. Temos a minha equipa, mas nós queremos vencer, estamos motivados, estamos confiantes, e sabemos que temos qualidade para poder vencer. Estádio dos Arcos, pintado de vermelho, para receber o Benfica, líder com 6 pontos de vantagem. Lembro-me deste jogo, de assistir a este jogo. Fazem uma pausa. Fazemos. Eu não sei se tu ouviste, Gabriel Alves disse que era um Rio Ave sem derrotas em casa naquela altura. Uhum. O Rio Ave não perdia em casa há mais de um ano. Sabes quem tinha sido a última equipa a ganhar em Vila do Conde? Deixa-me adivinhar, Alberto. Nem mais, Alberto. Tinha sido o Alberto a ganhar 2-1 em Vila do Conde na época anterior, mais de um ano antes. Desde essa derrota em casa com a Alverca, o Rio Ave teve mais de um ano sem perder. Aqui recebeu o Benfica. E não foi com o Benfica que perdeu. Miguelito, ainda devia ir para o Benfica. É verdade, é verdade. Eu não sei se ele foi direto para o Benfica ou se ainda joga em algum clube da Madeira. Eu estou convicto. Ele jogou no Nacional, sim.
Ele foi para o Nacional e depois é que foi para o Benfica. Era daquelas contratações que, pronto, que até hoje a gente faz. Como é que este jogador não está no Benfica? Eu lembro na altura, este jogador, o meu pai falava muito isto, como é que os jogadores como o Miguelito, e havia um lateral direito do Moreirense chamado Primo. Sim. Não era nada de especial, mas o meu pai... Porquê que este adorava o Primo. Jogador, porquê, pá? Porquê? Nem que seja para o banco. Porquê? E eram este tipo de jogadores regulares, não era nada de estratosférico. Miguelito, em relação ao Primo, que uma qualidade técnica superior, era um jogador contra Estaleca, não é à toa que Miguelito nesta época tinha 19, 20, 21 anos, estava acabadinho de aparecer vindo dos Júniores do Rio Ave. É? E ele fazia lateral esquerdo. E extremo esquerdo. Sim. Não vou a teimar, mas eu acho que ele era mais velho. Mas se tu o dizes, eu acredito. Faz bem acreditar. Olha, 24, diz o 00. Pronto. Pronto, ok. Já faz mais sentido na minha cabeça. Pronto. Eu acho que ele chegou ao Benfica um pouco tarde, entre aspas, na carreira. Tinha esta visão. Ele chegou ao Benfica 2 anos depois. Aos 26. Seis. Senhor, prosseguimos, então. Siga. Olha, mais um jogo. Alvador. É verdade. Tadinho, quem? Mayong. Mais um que encaixa naquela definição que fazia há bocado de avançados africanos. Oh, pois é. Antes que sim. Outro português, o Mustang. Para treinar a equipe de futebol do clube. Do outro lado, vivi uma faixa da Claque do Vitória de Setúbal que dizia: Conselheiro, agora és dragão, mas estás no nosso coração. Eu vou sempre buscar as coisas mais positivas do jogo e não constantemente as mais negativas. Não posso diferenciar. É evidente que a Claque dos Super Dragões não está satisfeita. Mas isso. Porquê que será que não estava satisfeito? Eu, se não tenho carisma, é opinião. Não, porque jogavam com brilhante. Sim. A culpa também não é toda dele, porque lembra que é o terceiro treinador da época, mas caramba. Quem fala assim, até parece que estava a jogar futebol, excepcional. Sim. Bem, bem. Numa luta direta com três gigantes como é o Sporting, o Benfica e o Porto, é evidente que temos algumas dificuldades, nós sabemos isso, mas sabe, o sonho comanda a vida e a partir de agora nós vamos até ao fim, até aos limites, para conquistar aquilo que for o melhor para o Braga. Em Moreira de Cortes, o Sporting jogava fora uma vez mais a permanência do topo da classificação. Uma luta direta com o Sporting do Benfica. Salvo erro, pelo menos mais um gol de Liedson aqui. Também isso era uma estatística muito fácil de prever, ao Miguel. Sim. Olha, mais um avançado africano rapidíssimo. Do Alá. Sim. Na segunda parte, Fernando aos 67 minutos igualou com fortes responsabilidades de Ricardo. Ricardo, numa das suas. Eu acho que um problema também deste Sporting havia as bolas paradas. O Ricardo saía-se muito mal, mas... Eu quero acreditar que se calhar o treinador vai fazer as bolas paradas. É... O trabalho psicológico, não faço ideia. Hoje em dia já se trabalha tanto isso, mas na altura não era falado. É verdade. Na baliza do Moreirense está para João Ricardo Internacional por Angola. Em que a felicidade também sorriu aos de
Estás a ver? Dá uma fifia tão grande e a seguir assistência para o Edson. Sim. Faltou muito, né? E agora falta pouco para a gente conseguir... O Sporting tinha, tentava muito este lance pontapé longo do Ricardo Paul Edson no contra-ataque, tendencialmente escrito por uma das alas. Ele vinha dar lá para o meio. Todas as condições para lutar pelo título, mas vamos jogo a jogo, tentando passar os vários, os 5 jogos que nos faltam, e no final veremos, esperemos todos poder estar a comemorar mais uma vitória no Campeonato Nacional. Estádio da Luz, Benfica, União de Leiria. Leiria que empata com o gol do Petar Crepan. Talvez. É, acho que é isso. Olha, João Paulo. Ah, João Paulo. Olha, fez uma bela carreira. Ele ainda não sabia que ia parar ao Porto. Vítor Pontes montou a estratégia. Costinha chamado à titularidade. Uma noite fantástica. Muito verdade nisso. Sucessivamente, o golo do Benfica. Estávamos aqui a falar de Costinha há pouco. Aí está a elaborar mais uma vez. A exibição de Costinha neste jogo com o Benfica e também o seu álbum de memória. Só mesmo expirar do jogo, Mantorras, o Salvador, cabeceou para o empate, o quarto gol do angolano. Pedro Mantorras, decisivo, outra vez. Caminha de adjetivos para este avançado benfiquista. Mais um. Nem vale a pena. É só contá-lo. Mas acima de tudo temos que preocupar com nós mesmos para que possamos, domingo a domingo, dar alegrias e conquistar os 3 pontos que é o mais importante. Porque nós vamos à frente, não temos que olhar para trás, temos que olhar acima. Vou só relembrar que... Ficamos por aqui. No fim das 20 minutos. Faltam 4 jornadas? Sim. 3, não, 5. Então, 30, 31, 32, 5, 33, 4, 5 34. Jornadas. Agora não se precisaram. No fim da 29, tínhamos Benfica em primeiro, 55, Sporting em segundo, com o Braga em terceiro, os dois com 54, o Porto deu um trambolhão gigante e estava com 51 em quarto lugar, Boa Vista em quinto, com 48, e Vitória Sport Clube, o de Guimarães, em sexto, com 47. Na capa cá mais para baixo, Moreirense em último 25, Beira-Mar 26 em penúltimo e o Estoril Praia em antepenúltimo com 26. Já estava a 4 do primeiro lugar de salvação, o Gil Vicente com 30. Curiosamente, estes 3, eu disse, não por esta ordem, que acho que o Moreirense acaba em 16º, mas estes 3 viriam a descer divisão. Ainda uma nota rápida, só para dar aqui um lamirezinho, no fim da jornada 29, mais ou menos já estava visto quem é que ia subir. O Passos tinha 61 pontos, o Estrela tinha 54, a Naval tinha 54 e depois a 10 pontos em quarto lugar tinhas o Marco, que Marco Canaveses, terra de saudoso Avelino Ferreira Torres. Por isso aqui mais ou menos estava mais ou menos visto quem é que iria subir. Estes 3, eu tenho recordação, fizeram uma temporada muito distante da concorrência. E os 3 tinham efetivamente muito bons plantéis. O Passos tinha mantido muita gente da segunda, de quando caíram da primeira para a segunda na época anterior. O Estrela fez alguns acertos. Mas aqui já dava para ver quem é que ia subir. Não havia grande esperança de surpresa. O Alverca era o último. Mas isso depois a gente vê no próximo vídeo o que é que aconteceu na segunda liga. Ora nem mais. Maltinha. Terminada este vídeo. Faltam 5. Mais uma vez. 5 jornadinhas. Para ver quem é que é o campeão. Quem será? Quem será o campeão? Desta Superliga 2004-2005. Agradecer à vasta audiência que nos acompanha e que nos dá muito amor por aí. Sim. Portanto, não deixem de dar, continuem a dar muito amor, deem likezinho. Se gostam deste tipo de conteúdo,
seja de outro tipo de conteúdo que a gente cria no canal, porque isto não só de futebol, temos Fórmula 1, temos Huawei Gol, temos Football Manager, o nosso amigo correspondente de Tadeiro, Carlos Teixeira, com o seu Amaranta. Exatamente. E vai continuar, uma vez com o futebol virtual, o nosso simulador de futebol virtual favorito vai sair só em 2025, portanto também vamos ter muito Amarante neste canal, assim espero. Carlos, não me desiludas. Pressão em ti, Carlos. E é isto. Futebol Bolso continua. Se calhar com algumas pausas momentâneas. Vamos ver se vamos ter live próxima semana. O Huawei Gol está com algum atraso, mas malta, é o que é. Também é assim, a Fórmula 1 teve parada. Os editores mais... Então é isso, é a pausa técnica. Fomos às boxes. Vamos mudar aí os pneus. E aguentem mais um bocadinho que o próximo episódio do Ego, acho que promete. Promete para quem é fã de Dani, Ricardo, Ricciardo, Rick, sim, Dani, o 3, o Univerger, o que quiserem. Citando um grande canal do YouTube, o Ratskill. Portanto, malta, mais umas razões para vocês continuarem por cá. Deem like, subscrevam, compartilhem, que é essencial. Sim. Para pagar contas. É verdade. Isto está mal. Algum. Eu preciso comer uma Sandro. Outras não. Sou eu e o Sandro, mas o Batáguas agora já paga o Sandro. Oh! Ah. Aqui é só mortadela e ele pois, não gosta. Vejam lá, como contrariado. É o que é. Já fica com um bom. Tchau, companheiro. Tchauzinho, chefe, editor amigo.